Oi pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Hoje é sábado e hoje a gente decidiu fazer aí comida de milho. Aí daí a gente veio aqui quebrar milho, porque a gente tem que aproveitar, né? A gente fez essa semana, só que a gente fez pouca e também não tinha queijo para fazer pamonha. Aí daí a gente fez simples, só que daí hoje eu quero fazer numa quantidade maior para aproveitar o milho, porque daqui uns dias seca, né? É muito rápido para secar, depois que eles ficam bom, para secar é bem rápido. Aí daí a gente tá indo quebrar o milho agora para poder fazer as pamonhas. Quero aproveitar também, quero fazer canjica e também quero fazer um bolo de milho. De milho verde. E vou mostrando tudinho pra vocês aqui. Gravar aí um vídeo do nosso sábado. Dorinha, ele já tá lá quebrando. Eu tô indo pra lá agora. Aí eu vou mostrando pra vocês. A gente tá passando aqui porque aqui é capim, sabe? Pro gado. Eu já mostrei pra vocês que é dividido, né? Capim e milho. Aí dentro aqui, vira e mexe, vai ver uma espiga de milho por aqui. Mas é porque foi plantado logo no início. Mas o milho é na parte de lá. Onde eu tô indo agora. Aí daí a gente tá indo lá e eu vou mostrar um pouco aqui do nosso dia para vocês, né, fazendo aí as comidas de milho para aproveitar, porque chegou a época que eu amo, né? Eu só não gosto muito de muita chuva. E esse mês é muita chuva, né? O mês de junho aqui chove bastante. Mas, né, temos que dar graças a Deus porque tem lugares que não conseguem colher porque não dá por conta da seca, né? Então a gente tem que dar graças a Deus. O termo de eu dizer que gosto mais do sol por conta da lama, né? Quem mora em sítio vai entender que é muita lama, né? Mas são os meses de chuva, depois chega aí o sol e tem que ser assim, né? Para poder plantar, colher e graças a Deus. Nós somos abençoados porque Deus manda chuva e manda o sol também, né? Então simbora aí que eu vou mostrar para vocês. Aí, olha, aqui é capim. Aí, aqui onde não foi plantado capim, eles plantaram batatas, tá vendo? Tem batatas plantadas aqui, porque também para aproveitar o espaço, né? Aí plantaram batata nessa parte aqui, para lá é capim. E lá onde Dorinha tá quebrando, que a gente tá indo agora, é milho. Lembrando que eu já mostrei para vocês em outros vídeos, eu tô vindo de lá, ó. Então a gente mora do outro lado, é bem perto, né? Só que aqui é grande onde planta milho e capim. Então, aqui por perto, porque não pode plantar o milho nem o capim muito perto da cerca por conta do gado, né? Porque o gado vem e acaba comendo, né? Mas é isso. Daí agora eu vou mostrar para vocês um pouquinho. Por dentro. Acredito que dê, né? Quebra mais um aqui só pra mostrar no vídeo, porque tu quebrou eu não vi.
Pessoal, acabamos de espalhar o milho, tá tudo aqui, então deu essa quantidade e aquela ali, foguinho ali pegando. É, temos essas palhas e temos mais palha guardada aqui embaixo dessa mesa. E daí agora a gente vai passar no liquidificador. Eu não vou ralar no ralo porque a gente não tem ralo e a gente ainda não comprou. Então eu vou passar no liquidificador igual a outra vez que a gente fez. Aí daqui eu quero fazer um bolo, quero fazer canjica e fazer pamonha, tá? Então o foguinho ali já tá aceso. A gente só terminou, deu uma pausa para poder almoçar e daí já vamos continuar aqui para terminar cedo. Pessoal, acabei de passar aqui no liquidificador e ela fica mais líquida do que o normal porque a gente passa com um pouquinho de água. Então, o que é que eu vou fazer? Acrescento aqui um pouquinho de fubá. É pouco, tá? Pra não ficar o gosto do fubá. É só por conta que a gente não tem o ralo, né? E assim também o processo é mais rápido do que ralar. Se fosse pra gente ralar, a gente não estaria nem na metade ainda, sabe? Então, assim fica do mesmo jeito do ralo, porque é passado no liquidificador. Só que pra não queimar o liquidificador, a gente acaba colocando aí água, né? Então, como a gente coloca água, fica mais líquida do que o normal. Então, a gente acrescenta um pouquinho de fubá pra poder chegar aí na consistência certa. E deu bastante, porque deu essa bacia cheia. Então, daqui eu vou tirar para fazer canjica. E eu vejo que não vai ser preciso nem mais, ó. Tá? Ainda tem aqui, mas ela já chegou à consistência que a gente quer já. Então, daqui a gente vai tirar para fazer canjica. E vamos tirar também para fazer um bolo de milho, sabe? Na palha do milho. Então, não vai ser tudo pra pamonha, tá bom? É isso, meu povo. Agora é só preparar e separar. Vou separar para fazer a canjica e separar para o bolo e preparar a massa,
aqui, né, a coisa do milho pra pamonha. Aqui, ó, enquanto eu tava fazendo esse processo, Dorinha, ele já foi adiantando e raspando o coco que a gente vai estar utilizando. Então, aqui em casa só tem esse coco, por isso vai ser só esse. Também já cortei ali o queijo pra poder ir colocar, né? E daí a gente vai só agora agilizar o preparo. Ele também já lavou essa panela, porque é a panela que é maior e a gente usa pra, justamente pra isso. Essa panela aqui, ela é de manhinha. Manhinha é quem tem esses caldeirão, sabe? Grande assim. Aí eu peguei lá com ela e já tá com um ano. Nunca mais devolvi pra ficar usando aqui, porque ela tem outras lá. Então a gente vai colocar nessa, porque é bem maior que as que eu tenho aqui em casa, tá? E ele já lavou também, porque ela tava guardada. Aí ele já lavou e é isso, meu povo. Agora é só dar continuidade aqui. Pessoal, agora eu vou estar aqui separando a massa que a gente vai estar utilizando para fazer o bolo e também para fazer a canjica. Aí aqui estou separando para a canjica. Não vai ser muito, porque vai ser só para a gente mesmo. Então vai ser pouco. Eu acredito que já tem muito aqui. Pronto. Essa quantidade aqui dá demais para fazer nossa canjica. Só os três pratos mesmo. E aqui agora eu vou separar para o bolo. Então, vou separar aqui mais ou menos umas três conchas dessa para fazer o bolo, porque eu quero ele bem alto, sabe? E o restante vai ser para fazer as pamonhas. Eu vou fazer umas duas com sal, porque de vez em quando é bom umas duas, assim, comer uma com sal. E o restante vai ser de açúcar, tá? Então, aqui tá separado para canjica e aqui para o bolo e aqui para pamonha. E chegou a hora da gente preparar aqui a pamonha. A primeira que eu vou estar preparando é a de açúcar, que é a quantidade maior. Eu vou tirar essa daqui porque não tô utilizando mais. Então, ó, tá aqui. E daí vou colocar um pouquinho aqui na outra, na de sal. Só um pouquinho mesmo. E aqui eu já vou colocar o restante todo, como aqui é maior, essa quantidade aqui, eu já vou colocando aqui. Aqui tem pouco mais de um coco, tá? Então, vou colocar aqui. Vou colocar um pouco de leite também, só que o leite que eu vou colocar é pouco, porque eu não quero perder a essência da massa, né? Então, vou colocar pouco leite. Aí misturar também, porque aqui a gente gosta daquela pamonha bem tradicional, sabe? Sem muita coisa. Então, vou dar uma mexidinha. E em seguida, eu venho com o açúcar. Aqui tem quase 1 quilo de açúcar, só que eu acredito que não vai isso tudo. A gente vai colocando e vai vendo, né? Então, vou colocar um pouco. Coloquei mais um pouco da metade. E daí, vou mexer. Misturar bem isso tudo. Dorinha, tu pega o sal ali pra mim? Porque eu gosto de colocar também um pouco de sal. Ali, ó. Um pouco de sal, que é pra realçar aí o sabor. É uma pamonha bem tradicional, sem muita coisa. Então, misturei bem. É muito importante a gente estar sempre provando. Vai o restante do açúcar. Deixar mais um pouco para também não ficar tão doce. Porque muito doce também é ruim. E coloco um pouco de sal assim, ó, na massa. A ideia é só a gente misturando aqui, misturar todos os ingredientes, né? Que são poucos, porque como eu falei, a gente não gosta de muita coisa na pamonha, porque eu acho que perde totalmente a essência do milho, sabe? O sabor do milho. Então, se é de milho, é de milho. Então, eu gosto de muito tradicional. Já tá bem boa. Vou colocar mais só um pouquinho. Porque em tudo que a gente coloca na água, a água tende a tirar um pouco o sabor. O sabor não, o doce, né? Fica menos doce quando a gente coloca na água.
E é bom a gente mexer bem para dissolver todo o açúcar, sabe? Para não ficar com o açúcar junto. Então, para dissolver bem. Prontinho. Ainda sobrou um pouco de açúcar aqui, ó. E não foi 1 quilo, tá? Foi menos de 1 quilo. Aí eu tô achando, depois do açúcar, como o açúcar gera água, eu tô achando mole. Então eu vou colocar mais um pouquinho de fubá. Lembra daquele pouquinho que sobrou? Eu vou acrescentar ele aqui, tá? E como é fubá de milho, não é a de arroz, porque a de arroz é branca, né? É do milho. Então, não perde o sabor, tá? Porque também a gente não coloca muito. Coloca por conta que, além do milho tá verde, tá chegando agora o milho, né? A gente passou no liquidificador, sabe? Então, pronto, meu povo. E a de. Ah, tá pronta. A de açúcar. E eu não gosto também da massa muito dura, porque fica uma pamonha dura, sabe? Então eu gosto dela assim, meia líquida, porque fica uma pamonha bem macia. Pessoal, e aqui estamos em mais um processo da pamonha. O que a gente faz, ó? Isso aqui, ó. Tira corta as tirinhas, né, da palha mesmo do milho, para poder amarrar a pamonha. Então, quando elas são pequenas, a gente faz amarra três assim, ó, para dar para amarrar aí a nossa pamonha. Tem gente que amarra com outra coisa, é mais, acha mais prático e tal, né? Porque não tem esse trabalho aqui. Mas, minha gente, é tão prazeroso fazer, ó, tá vendo? Pra mim não há trabalho nenhum quando eu faço alguma coisa que eu gosto, sabe? Então, ó, desse jeito, como as palhas é pequena, então a gente vai e amarra três para poder, ó, ficar assim, sabe? Aí ali no fogo já tá a panela que a gente vai estar cozinhando as pamonhas, porque daí a gente já coloca a água no fogo para ir adiantando, porque o bichinho é trabalhosa, viu? Que é a pamonha. É ela e o bolo pé de moleque, né? São bem trabalhosos. Aí a gente já vai adiantando. Enquanto eu tô aqui fazendo isso, Dorian, ele tá ali cortando ali lenha, sabe? Para poder colocar no fogo. Porque, como vocês sabem, o comprimento aqui do fogo, ó, como vocês veem, ele é pequeno. Então, a lenha ela tem que ser no total certo, né? Para não ultrapassar. Aí daí ele tá ali cortando. Enquanto isso, eu tô aqui amarrando pra gente poder depois fazer as pamonhas, né? Porque a massa já tá preparada, tudo certinho ali. Agora só falta terminar aqui pra gente começar a fazer, porque a água ali tá quase fervendo já. E quando tá fervendo, a gente coloca, né? Porque o bolo eu também vou assar aqui no fogão a lenha, sabe? Então vai ser tudo feito no fogão a lenha hoje. Espero terminar cedo, né? Agora já são 2 horas da tarde e a gente tá aqui desde o quê? Desde umas 10 horas que a gente começou, né? Que foi quando a gente foi buscar o milho, que vocês acompanharam aí todo o processo. E agora eu vou continuar aqui, terminando as minhas embiras, igual a gente chama aqui no Nordeste, para poder amarrar as nossas pamonhas. Terminar aqui de amassar, a gente fazer. O galacho é muito pronto, tá aqui debaixo do noite, vai ficar pra amanhã.
É bom porque esquenta, né? Aí esquenta e quando é amanhã não precisa, tá? Porque a gente deixou aí, a chuva veio e molhou, viu? Aí quando molha fica fria. Pessoal, eu ainda tô por aqui no fogão de lenha. A canjica a gente já fez. Eu não mostrei a canjica porque da outra vez eu mostrei, né? Mas daí a gente já fez também, por isso que eu não mostrei o passo a passo. E agora a gente vai estar... Vamos estar fazendo aqui
as pamonhas salgadas. Na verdade, já tá pronta aqui. Eu só vou esperar tirar as doces para colocar essas. E para ficar identificado, essas aqui eu coloquei com amarração só, tá vendo? Que são as salgadas. Eu fiz pouquinha salgada, porque aqui em casa ninguém gosta. Então eu fiz só mais pra amanhã mesmo. Aí aqui o fogo tá pegando. As últimas de açúcar tá no fogo. E aqui atrás eu coloquei as palhas, porque como a gente vai fazer o bolo, as palhas têm que estar bem molinhas. Então eu coloquei aqui para dar uma escaldada nelas para poder ir fazendo o bolo. Minha gente, eu vou estar batendo aqui agora o bolo de milho. E aqui eu vou fazer tudo aqui nessa vasilha, porque eu não vou passar no liquidificador, tá? Esse bolo aqui a gente vai fazer sem passar no liquidificador. Aí eu vou mostrar pra vocês os ingredientes. Ali tá o caderninho de receita, né? Aí aqui eu coloquei um ovo. Eu não gosto de bolo com muito ovo, e vocês já sabem, né? Então aqui eu coloquei apenas, vou colocar apenas um ovo. Aqui tem 3 colheres de queijo. Tá? 3 colheres de sopa, quase uma xícara de sopa de meio de coco fresco, sabe? Ralado aqui em casa mesmo, raspado aqui em casa. Aí aqui temos um copo de leite, porém, a gente não acredito que a gente não vai usar todo, vamos ver. Aí temos aqui, coloquei quase 2 xícaras de farinha de trigo sem fermento, e aqui tem uma xícara de açúcar. Fermento em pó químico. Tá, para bolo. E aqui está o milho, já três espigas, não falou mais ou menos, 3 espigas de milho já passado no liquidificador, tá? E vocês podem ver que eu gosto dele assim, eu não gosto de coar. Tem gente que coa, né, para fazer. Eu gosto de fazer assim mesmo porque eu gosto de sentir a palha, sabe, do milho. Aí aqui vamos estar colocando primeiro o ovo, como de costume, né? Qualquer bolo a gente faz assim. O açúcar. E eu esqueci da margarina, minha gente. Aí fui pegar agora. E a margarina, né? A gente vai usar aqui umas 2 colheres assim de margarina. Vocês sabem que eu gosto dessa porque ela é cremosa, né? Então eu gosto dessa. Porque ela é com creme de leite. Então fica um sabor bem melhor, sabe? Do que a outra. Então, mais ou menos de 2,5 a 3 colheres de sopa de margarina, tá? E daí a gente vai mexer, bater tudo aqui. E depois a gente vai acrescentar o leite, o coco. E a gente vai aí acrescentando. Eu peguei essa vasilha porque as minhas outras tá tudo ocupada, sabe? Eu tô precisando até comprar vasilha de plástico assim para bater as coisas. Uma eu acredito tá na casa de manhã. E as outras tá tudo na geladeira. Só tenho pequena. Aí vou bater aqui mesmo, mas tá tudo certo, né? Já tá até escuro, tá escurecendo já. Passei o dia todinho hoje na cozinha. Nem fiz nada dentro de casa. A única coisa que eu fiz foi arrumar as camas e a sala de manhã. E o restante do dia aqui na cozinha, mas tá tudo certo. Então vou bater aqui e daqui a pouco eu volto. Já bati, dissolvi tudo para tirar aí o cheiro do ovo, né? Para não ficar com cheiro de ovo. E aqui agora eu vou colocar o leite. Vou colocar o leite, ficou bem pouquinho, ó. E vou aí tá misturando novamente. Misturei bem o leite, ficou assim. E agora a gente vem com o coco. Vai colocando o coco aqui. Então, vou colocar o coco, coloquei, vou misturar novamente. Ó, isso aqui, essas coisinhas aqui é do coco, tá? Ó, que eu não passei no liquidificador, eu raspei mesmo. Não passei no liquidificador, não. Aí ele fica assim com essas coisinhas pretas, mas tá tudo certo. Aí daí misturar tudo novamente e é sempre batendo, né? Igual um bolo normal. E agora a gente vai colocar o milho, que tá bem líquido porque eu quis deixar assim mesmo esse, tá? Então, ó, coloquei e agora vou colocar o restante, ó, porque fica mais a massinha, fica mais embaixo, né? Coloquei tudo. E agora é só bater novamente e depois acrescentar a massa.
Misturei bem e agora vamos lá para o trigo, né? Vamos colocar aqui o trigo. Pelo jeito, eu acho que a gente vai precisar de mais um pouco de trigo, porque esse bolo aqui ele vai ficar bem grande, né? Bem altinho ele. Então, vou colocar outra xícara de trigo e com certeza vai pegar mais um pouco. Minha gente, aqui eu só acrescentei mais, eu acho que meia xícara dessa aqui, ó, de massa e já chegou o ponto que a gente quer. Aí agora é a vez do fermento. O fermento a gente vai usar uma tampinha dessa aqui, ó. O meu fermento tá quase acabando, então só vai dar mesmo para fazer esse. Minha gente, aqui eu só acrescentei mais, eu acho que meia xícara dessa aqui, ó, de massa e já chegou o ponto que a gente quer. Aí agora é a vez do fermento. O fermento a gente vai usar uma tampinha dessa aqui, ó. O meu fermento tá quase acabando, então só vai dar mesmo para fazer esse. Acabei de colocar o fermento, coloquei uma tampinha dessa, só que eu pensei que tava gravando e não tava. E daí eu vou ter até que comprar fermento, porque o meu também acabou agora. E agora é só misturar, né? Misturar bem. Ó, botei o fermento, agora eu vou misturar bem aqui e colocar as palhas na forma, tá? A forma tudo certinho, pra poder colocar aí o bolo pra assar, tá? Minha gente, agora vamos já untei a forma com farinha de trigo, porque eu gosto de untar, porque fica bem, eu acho que fica bem melhor, sabe? E aqui é só fazer isso aqui, ó. Ó, como que faz? Bem simples. Porque daí a forma vai ter que colocar as palhas por toda a forma, sabe? Até em cima, porque onde o bolo pegar, não fica. E eu untei também pra proteger, né? Vai que pegue no fundo da forma. Aí daí eu já untei. Mas daí é só fazer isso aqui, ó. Pra poder o bolo pegar aqui, ó. Não pegar diretamente na forma, tá? Pra quando sair ficar. Ó, tá dando aí pra vocês verem? Deixa eu ajeitar aqui pra ver direito. Pronto. Ó. E é só fazer isso por toda a forma. Minha gente, a canjica tá aqui. Aí ali a gente já terminou, já tirou tudo. Tirou até a lenha, né? E agora eu coloquei aqui o bolo pra assar aqui, ó. Só na quenturinha. E também um pãozinho aqui. Nos pãozinhos de trigo, tá? Aí ficou assim pra gente tomar café de manhã. Aí daí a gente vai, ó, tem bastante brasa, tá vendo? Aí vai tá assando só na quentura. Pessoal, acabei de tirar o último do fogo, que foi do fogão, né? Que foi o bolo. Mas aqui ficou a canjica. Coloquei tudo em cima da mesa pra mostrar pra vocês. Desculpem a imagem, porque tá de noite, né? Aqui está o bolo que eu não vou desenformar agora. Ele tá muito quente e acabou de sair, ó, do fogo. Aí aqui está os pãezinhos. Eu fiz ele bem miniatura, que era pra gente. É pra gente tomar café de manhã, né? Aí, como tem muita coisa doce, aí eu quis fazer. Deixa eu tentar abrir um aqui pra mostrar pra vocês, ó. Dentro, ele tá recheado com queijo, ó. Tá vendo? Isso aqui é queijo. Aí, daí, pra gente. Porque só tinha muita coisa doce, então eu fiz um salgado ali pra gente poder não enjoar de tanta coisa doce. Aí tem o bolo. O pãozinho, o mini pãozinho e as pamonhas, minha gente, que deu esse tanto aqui de pamonha doce e aquele ali de pamonha doce. E essa aqui foi a pamonha salgada. Então, ficou assim nossa mesa. Desde já, eu já vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar esse dia aí com a gente na cozinha, porque foi fazendo muita comida, né? Mas graças a Deus saiu tudo como planejado. E lembrando que tanto esse bolo quanto esses salgados aqui foi assado em cima do fogão de lenha. E para poder assar sem ficar com cheirinho de fumaça, a gente, depois que terminou de cozinhar, a gente tirou a lenha, deixou só a brasa e colocou ele diretamente na trempe do fogão, né? Então, ficou assim. E assa super bem, ficou desse
jeito, tá bom? Então é isso. Finalizando o vídeo, espero que vocês tenham gostado de passar esse dia com a gente. Que Deus abençoe. Amanhã nos vemos no próximo vídeo, porque amanhã eu quero mostrar para vocês aqui, ó, essa belezura, a gente tomando café da manhã com essa mesa aqui, tá bom? Mas é isso, um grande beijo. Deus abençoe muito a vida de cada um de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.